tudo bem com vocês? Então, bom, no vídeo de hoje é fazer um vídeo muito legal, que é mostrando a slime que minha mãe comprou. Gente, ela é muito importante para o seu filho. Mas para explicar, por causa dessa slime aqui, como que ela é muito importante, já vai deixando seu like, se inscrevendo no canal se não for inscrito, ativa a notificação clicando no sininho e bora lá pro vídeo. Produção, solta a vinheta. Gente, agora eu vou mostrar aqui. Ela não gruda no cabelo, não gruda na parede, não gruda no sofá, não gruda na cama. Ela é muito importante pro seu filho. Então, compre essa slime pro seu filho, porque ela não gruda no cabelo, gente. Não precisa cortar o cabelo do seu filho. Não precisa. Aquelas slime que é muito melequenta, essas coisas, ela gruda no cabelo. Mas essa daqui não gruda em nada. Nadinha. Não gruda na parede, não gruda na roupa. Então, é importante. Gente, eu vou abrir aqui pra vocês verem como que ela é. Ela é rosa e tem glitter. Não sei se dá pra ver aqui embaixo. Aqui tem glitter. Vou colocar aqui na mesa. Olha o barulho. Muito legal. Muito legal. Ela também faz bolha. Dessa vez não fiz. Não foi dessa vez, né, gente, que eu fiz bolha. Gente, vamos ver se eu consigo fazer aquele negócio. 1, 2, 3 e... Muito legal. Au! Quebrou. Gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like, se inscreva no canal. Beijinho dos corações. Tchau, tchau. Até os próximos vídeos. Bye, bye. Beijo no coração.